Não tava mesmo. Guinara, me diz uma coisa. Se você conseguir os três círculos azuis aqui do nosso jurado, quem você gostaria de batalhar ali? Olha, que difícil, gente. Difícil. Mas eu vou na Juliane. Vai na Juli? Eu vou de Juli. Vai de Juli? Vou de Juli hoje. Vamos ver o que o trio de jurados achou da sua apresentação, então, pra ver se, de repente, a Juli vai ser desafiada ou não. Ai, eu gosto muito desse programa. Ó, você é uma linda, você é muito linda, você é muito gata, você... Muito obrigada. Igualmente. Ó, a sua irmã veio aqui semana passada e ela arrasou. E você chegou aqui nesse palco hoje, você também arrasou. Senti você um pouquinho nervosa, mas, minha filha, você é o máximo! Ah, desculpa, só tem famosa. Léo. Penso eu, você tem uma linda voz, tem autoconfiança, tem segurança, né? Aquela imposição, gosto disso. Penso eu que essa apresentação sua foi muito boa e... Boa sorte. Opa! Muito obrigada. A plateia tá louca pra ver batalha, né, galera? Mas quem decide, isso é o nosso júri. Portanto, jurados, por favor, votem. Vamos cochichar, vamos cochichar. Ela estava bem nervosa, mas ela é muito boa. Ela teve duas falhas nas notas altas. A gente viu duas falhas. Vai desafiar a Juli, né? Briga de mulher brava. Né? Nossa. Votação encerrada. A decisão dos jurados foi feita. A galera quer batalha e a gente também quer os três azuis aqui para essa batalha acontecer. A Kinara quer desafiar a Juli. E vamos ver então. Vamos ver. Vamos lá, pro segundo azul.
Vamos pedir azul, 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 azul. Azul. E a Kinara vai poder desafiar um membro do DEFOR. Vamos lá, gente, vamos lá. Batalha! Batalha! É agora, é agora, é agora, Kinara, é agora, é agora. Vamos pensar no azul, vamos pensar no azul aparecendo aqui, vamos pensar no azul. Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.